pra você que eu faço tudo sorrindo na maior emoção. Cada palavra, cada sonho mais lindo, cada nova canção. Agora são 11 da manhã, mais 17 minutos. Porque hoje é sábado. Fala, Zuca. Ah, deixa comigo. Olha, nós vamos ter aqui a visita da banda Casaca de Couro. Com 19 anos de formação, a banda Casaca de Couro tem participado de vários eventos, sempre levando o que há de melhor da nossa cultura. Muito forró, mesclando percussão, acordeon, violino e muita animação. A banda tem se destacado e ganho prêmios do estado de Sergipe, sua terra natal. Foi eleita a melhor banda de forró, pé de serra, lá de Sergipe, nos anos de 2008, 2010 e 2011. Em 2011, gravou seu segundo DVD, ao vivo no show para 100 mil pessoas em Aracaju, capital do Sergipe. Nestes 19 anos de atividade, a Casaca de Couro tem percorrido o Brasil, agradando ao grande público e à imprensa, que tem sido grande aliada nesta caminhada. Beleza pura. É desse grupo que eu estou falando, e agora converso com os seus líderes, o grupo Casaca de Couro. Aqui no nosso estúdio está o Joaquim Antônio, que é o clube da banda, e temos também a participação aqui da cantora Lizete. E Cláudio Rocha é quem está dando a assistência logística à banda Casaca de Couro. Ele disse que interfere o empresário. Foi logístico, então, é do Cláudio Rocha. Joaquim Antônio Cunha, da banda Casaca de Couro. Bom dia, muito obrigado por ter vindo. Bom dia, grande satisfação a gente estar participando do programa, porque hoje é sábado. Obrigado, Zuca. Obrigado à Rádio Globo, o Antônio Sopão e o Lima Neto, para a gente, trazendo todo aquele abraço de Sergipe para Pernambuco, porque a gente tem muita coisa em comum, que é fazer a música de qualidade, fazer, valorizar o regionalismo, o samba, valorizar o folclore brasileiro. Aí tá certo. Ó, Joaquim, se você cantar como explica as coisas, a Casaca de Couro é a tampa, tranquilo e calmo. Lizete, eu quero dar um bom dia para a Lizete. É a cantora da banda, que se faz presente aqui na... Bom dia, Lizete! Bom dia, bom dia. Muito prazer a gente estar aqui. Muito obrigada. Aí tá certo. Beleza pura. Essa é a parte feminina da banda. Ô Joaquim, me diz uma coisa. Vocês vão fazer show aqui em Pernambuco, é isso? Isso. Onde é que vai ser? Nós estaremos fazendo logo mais o show no Espaço Dominguinhos, lá no Clube da Sudene, com o Ivan Ferraz e seus convidados. É o embaixador do forró aqui em Pernambuco. Embaixador do forró. Ivan Ferraz. E ontem estivemos com ele e Alcimar Monteiro, fizemos um grande som ao vivo, assim, foi muito legal poder tocar. Foi lá na Rádio Universitária? E na Rádio Universitária. Ah, pronto. E hoje foi aniversário do seu Ivan. Foi hoje ou foi ontem? Foi ontem. Foi ontem. Hoje é aniversário do Espaço lá, Cultura do Espaço. Exatamente. Beleza pura. Agora, eu estou recebendo aqui, a produção está recebendo, é o Forró, Folclore e Vaquejada. É um CD e contém 14 músicas. São músicas inéditas ou tem alguma regravação? São músicas, são músicas de cantores brasileiros e músicas inéditas também da Casaca de Couro. Temos aí Luiz Gonzaga, temos Zé Ramalho, temos toda uma sequência aí, músicas nossas também. E trouxemos também o Canta Casaca de Couro, que são músicas autorais. Ah, e esse CD, Canta Casaca de Couro, nós lançamos agora em 2016 lá em Aracaju. Ganhamos também o prêmio Sanfona de Ouro, melhor banda de forró em 2016. E tivemos a presença do Genival Lacerda, do João Lacerda e Nelson Buscapé, aqui nossos convidados de Recife. Aí, beleza. Eu me lembro de uma música que foi gravada por Jacques do Pandeiro. Está parecendo com ele, com o Jacques do Pandeiro. Jacques do Pandeiro gravou uma música que era assim: show, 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 casaca de couro, cantando a chuva na teia, cantando. Não foi? Ele não gravou uma marchinha junina? Gravou, gravou. Exatamente. A Casaca de Couro é justamente uma homenagem a essa música de Jacques do Pandeiro e Luiz de Moraes, que é a Casaca de Couro. Ah, que beleza. Que a gente gravou nesse CD, Forró, Folclore e Vaquejada. Ah, que beleza.
E um pássaro, porque lá escolheu um pássaro, né? Um pássaro. É, quando eu morava na bomba do Emetério, de onde a minha origem, então, atrás da minha casa tinha uma campina onde a gente jogava bola, e pela manhã era muita casaca de couro, o pássaro de marronzinho, não é? É, chegando para comer a grama, sei lá, qualquer coisa assim. E o ninho dele é que é essa música Casaca de Couro, Xoxô, fala muito da história do ninho, né? O ninho é muito grande, muito entrelaçado com as coisas da natureza, e o pássaro Casaca de Couro fazia isso. Exatamente, Casaca de Couro, isso eu lembro da minha infância. Qual é a música que você poderia cantar, ou você ou a nossa Lizete, agora aqui para os ouvintes? Eu posso cantar Casaca de Couro. Casaca de Couro? Qual é a faixa aí? Canta Casaca de Couro. Olha, escute, repare quem foi que chegou nesse salão. Maria é pura alegria, menina que curte o meu baião. Toque casaca de couro, não pode parar. Maria é puro molejo aqui nesse forró. Casaca de couro tocando, ninguém fica só. Eu quero alegria, quero folia, eu quero forró. E o povo diz, a casaca é de ouro. Toca a casaca pro povo, canta a casaca de couro. E o povo diz, a casaca é de ouro. Toca a casaca pro povo, canta a casaca de couro. Olha, escute, repare quem foi que chegou nesse salão. Maria é pura alegria, menina que curte o meu baião. Toque casaca de couro, não pode parar. Maria é puro molejo aqui nesse forró. Casaca de couro tocando, ninguém fica só. Eu quero alegria, quero folia, eu quero forró. E o povo diz, a casaca é de ouro. Toca casaca pro povo. Aí tá certo, componente do grupo é Edson Santos e Marcelo Cruz. É, o que é que Edson Santos toca? Edilson. Zabumba. Ele toca Zabumba. Que é o Edson? Aí tá certo, beleza, pô. Isso, exatamente. Pronto. Você é zabumbeiro, Edson? Edilson. É? Isso, zabumbeiro, Edilson. Edilson. Edilson Santos, tá certo. E o Marcelo Cruz? Triângulo. Toca o quê? Triângulo? Triângulo. Ô Joaquim, a sanfona é contigo, hein? A sanfona é comigo. É, então você toca a sanfona e triângulo. Exatamente. Você faz sanfona e voz. Sanfona e voz. E o Edilson faz o zabumba e backing. Pronto. O triângulo com o Marcelo, minha esposa, ela faz, além do backing, ela também é a voz principal. É, exatamente. E ela, daqui a pouco, ela vai cantar pra gente? Vai, sim. Aí tá certo. Então tá ótimo. Tá aqui. O grupo Casaca de Couro. Tô aqui. Com dois CD na mão. O CD de vocês encontra-se por aqui em Recife ou só lá em Aracaju? Não, se encontra também aqui em Recife, através do Forrozeiros PE, o site Forrozeiros PE, que está fazendo o trabalho nosso de divulgação aqui em Recife, também em Pernambuco. Ah, que beleza.
Então, tá bom. Quem quiser comprar o disco do grupo Casaca de Couro, entra, é pelo site, é? É pelo site. Entra em contato com o Cláudio Rocha e adquire o CD Casaca de Couro. Mas também o CD Casaca de Couro está disponível na internet, no site casacadecouro.com.br. Você pode baixar o CD da Casaca de Couro. Né? Também se você tem, para facilitar e para popularizar nosso trabalho também, se você tem um telefone Android, você entra no Google Play, você baixa as músicas. E se você usa o iPhone, aí você baixa do iTunes. Veja como as coisas mudaram, né? Antigamente o cantor chegava no estúdio lá e dizia, meu disco já está à venda na loja tal, tal, na banca de revista de fulano. Agora não, é pelo site, é pelo Google, não sei o quê. Mudou tudo, foi? Foi, porque a gente está querendo popularizar o nosso trabalho, né? Um trabalho que foi feito com muito carinho. E nesses 19 anos, a gente, com todo esse pacote, com toda essa bagagem que a gente tem, a gente resolveu também abrir para todo mundo poder baixar e curtir. Aí tá certo. O texto que eu li aqui na abertura da apresentação de vocês foi pesquisado pelo nosso Lima Neto, que ele é um grande radialista, jornalista, produtor, que faz parte aqui do nosso programa, que comanda, né, na realidade, tudo para que a gente tenha na realidade tudo. Isso mesmo. Olha, Lizete. Opa! Lizete, você vai cantar pra gente, Lizete? Posso sim. Pode? Pode? Que beleza. E qual é a música que você vai cantar pra gente com o grupo Casaca de Couro aí? Pode ser a Menina Faceira. Menina Faceira? É. Nosso técnico já sabe qual é? Na medida? Então, né? Essa aí? Essa aí sim. É aí, a turma do conjunto é muito boa. Bom. Já aqui na sanfona, vai. Se for. E deixar de ser novela, de amar e não sofrer. Toda moça é rica, tão formosa dá prazer. Deixa o cabra na espera, mão fora, volta a cela, faz o homem enlouquecer. Assim sou eu, uma noite de forró. E um abraço do meu amigo, um abraço, um aconchego pra poeira levantar. Assim sou eu. Se fode a cintura toda mal e tudo é nego em deixar de ser donzela, de amar e não sofrer. Toda moça é rica, tão famosa dá prazer. Deixa o cabra na espera, não espalha a bota cela, faz o homem enlouquecer. Mas quem sou eu, um amante de favor. Um abraço do meu negro, um abraço, um aconchego pra poeira levantar. Assim sou eu. Ai, que beleza! Beleza pura, hein, Lizete? Obrigada. Espetáculo, hein? Aí é Joaquim na sanfona, tem mais o Marcelo Cruz do Triângulo e Edilson Santos aí no Zabumba. E com Elisete cantando, formam o grupo Casaca de Couro, muito bom. Tá de parabéns, viu? Tá de parabéns. Beleza, pura? Você pensa por aí? É? É dinheiro. Deixa eu ver aqui, é dinheiro. Também nasci pra mim. Então vamos ao faturamento e daqui a pouco a gente volta com o grupo Casaca de Couro. Poxa.
São 11 da manhã, mais 38 minutos e meio, na terra do frevo e do maracatu. Porque hoje é sábado. Fala, Zuca. Ah, nós estamos com a nossa mesa redonda aqui com o grupo Casaca de Couro. O Joaquim é Cruni, é sanfoneiro, ele cantou. E Elisete é a voz feminina da banda. Todos estão aqui, Joaquim sanfoneiro e Cruni, Lisete, que cantou agora. E temos também aqui o Marcelo Cruz e o Edilson Santos, que fazem parte do grupo. Pode falar, Lisa. É bom lembrar que quem comprar um CD não ganha uma casaca de couro, não, viu? Mas se ganhar, você vai ganhar a música. Se ganhar, você vai embora. Agora, era um bom presente para quem adquirir aí o CD, a DVD, uma casaca de couro. Ou passarinho ou casaca de verdade. O apoio logístico é do Cláudio Rocha, para o grupo Casaca de Couro. Joaquim, me diz uma coisa. Oi. A trajetória de vocês é por todo o Nordeste. Vocês faziam uma visita todo o Nordeste ou vieram especificamente para Pernambuco nessa temporada? Desde o lançamento do nosso CD em 2016, em maio, que acabei de comentar, a gente tem percorrido o Brasil fazendo esse lançamento. Mas essa viagem foi específica a Recife, que a gente veio abraçar o Ivan, que foi aniversário dele, e fazer também esse processo de divulgação aqui, junto com o Cláudio, com todos os amigos. Aí tá certo. Então vocês vão trabalhar todas as emissoras de rádio, logicamente, vão passar ainda muito tempo por aqui, ou vão embora logo depois da festa que vocês vão fazer? A gente já está retornando domingo. Nós chegamos aqui na quinta-feira. Sim. Já fizemos já todo um trabalho de divulgação, por sinal excelente, uma ótima receptividade de todos os recifenses, todos os pernambucanos, né? E agora a gente plantou a semente, fez. Ontem nós estivemos na sala de reboco também, estivemos fazendo a participação. E logo mais a gente vai estar lá no Espaço Cultural Dominguinhos, lá no Sudene. Esperando retornar também em breve. Ô Joaquim, e no São João, Caruaru, Campina Grande, vocês comparecem? Não, a gente se contratarem, pronto. Zuca falou tudo. Não, depende do prefeito, né? Se pagar o preço, eles já estão lá. Exatamente. A gente tem. Encerramos o ano de 2016, inclusive, com um show lá em São Paulo, né? E agora nós já iniciamos também já com show lá na Bahia. E a gente tem feito muitos shows pelo Brasil, graças a Deus, né? A gente conseguiu, a Casaca de Couro ela já vem conseguindo se firmar, né? Fazendo autêntico forró pé de serra, divulgando a música do Luiz Gonzaga, Jacques Pandeiro, Trio Nordestino, Alcimar Monteiro, os pernambucanos, Alceu Valença. Então a gente vem cantando as músicas dos nossos poetas brasileiros e também as músicas da Casaca de Couro autorais. Aí tá certo, beleza, bro. Isso é um trabalho de muita responsabilidade. Além de ser um muito trabalho artístico que vocês estão desenvolvendo, há também a responsabilidade da sustentação folclórica, né? Continuar sendo uma chama acesa de sustentação dessa música tão gostosa que é essa música nordestina. Você falou tudo, né? Ontem a gente estava conversando com o Alcimar Monteiro, nessas viagens que a gente faz para shows, né, no período junino ou não junino, nós viajamos com 18 pessoas, né? Mas a música, o repertório, a essência do nosso show é todo forró pé de serra. Beleza, pô. Né? A gente viaja, onde a gente chega também com a nossa estrutura e faz também, porque além desses grandes ilustres que estão comigo aqui me acompanhando, nós temos a guitarra, nós temos o contrabaixo, um violino. Mas tem uma verdadeira banda. Temos. É banda Casaca de Couro. Exatamente. Agora aqui é o grupo que se apresenta como pé de serra. Essa aqui é a célula de qualquer trabalho, né? Pronto, que é exato. O trio pé de serra. Isso. Né? Então, isso. A partir do trio pé de serra é que vem a banda, é um complemento. Né? Então, a gente tem viajado com o nosso trio, também fazendo o processo de divulgação e também fazendo shows, tanto com o trio, mas com a banda também. Tá certo. Então, camarada, tem duas opções. Se quiser contratar a Casaca de Couro, aí você tem duas opções. Bom, claro, lógico que a banda deve ser mais cara porque compõe mais gente, não é? E o grupo Pé de Serra é menos gente, é só Lisete, cantora, o Joaquim e o Edilson, no Zabumba, e Marcelo Cruz,
no Triângulo. Então, a despesa é menor, porque é lógico que é evidente. Quem come tudo é Prog Rock. Eu tô sabendo. Eu tô só brigando, mas antes que eu me esqueça, Cláudio, dá um abraço do teu pai. O Cláudio Rocha é filho do grande amigo meu, Miguel Santos. Se comunica comigo pelo WhatsApp. Então, Joaquim, o que você vai cantar pra gente agora? Eu quero cantar A Máquina de Lavar Roupa. A Máquina de Lavar Roupa, escutamos a Máquina de Lavar Roupa. O Irã Caldeira foi o Cláudio passou. Exatamente. O tio tá os dois, né? Pra cantar um canta o ferro e o outro canta a máquina. É a máquina de lavar. A Irã é o Cláudio passar a roupa. Cantou ainda agora. Então, meu bicho, Joaquim e a banda Casaca de Couro, A Máquina de Lavar Roupa, pra poder Irã passar. A máquina de lavar roupa, eu troquei numa gamela. Deixe quem quiser falar, mamãe se dá bem com ela. A máquina de lavar roupa, eu troquei numa gamela. Deixe quem quiser falar, mamãe se dá bem com ela. Mamãe se dá bem com ela, mamãe se dá bem com ela. Troquei a geladeira numa talha, minha blusa de nylon no gibão, o meu fio de chinês por um torrão, meu chapéu de baeta no de palha, minha moto no burro de gangalha, minha moto no lanço, minha tela, o tapete no palco, uma jarra vidrada por moringa, veio esses conceitos, eu dei por fim, a guitarra é viola de madeira. Aí tá certo. Suca Show, porque hoje é sábado. É bom juntar a fome com a vontade de comer. Eu dou de palha em contar e você doida pra me ver. Você me escreve, me procura o telefone. Eu não vou me dar o lance, não me esquece de fazer. Eu também quero te ver, mas você se some. Acho que é bom juntar a fome com a vontade de comer. É bom juntar a fome com a vontade de comer. Eu dou de palha em contar e você doida pra me ver. É bom juntar a fome com a vontade de comer. Eu dou de palha em contar e você doida pra me ver. Beleza! Eu quero ver Maria, quem é esse sambador? Quero ver Maria, quem é esse sambador? A máquina de lavar roupa, eu troquei numa gamela. Deixa quem quiser falar, mamãe se dá bem com ela. É bom juntar a fome com a vontade de comer. Eu dou de palha em contar e você doida pra me ver. É bom juntar a fome com a vontade de comer. Eu dou de palha em contar e você doida pra me ver. É Casaca de Couro, o Zuca. Estamos apresentando, porque hoje é sábado, com o Zuca Show. Aí tá certo, cadê as cobras aí com o Joaquim? O cara é bom, hein? Gostei aí desse refrão, é bom juntar a fome com a vontade de comer. Vamos, Zuca. Eu tô pra me encontrar e você doida pra me ver. Eu tô pra me encontrar isso aí pra... É coco, né? É coco. É coco. É coco do bom. Do bom, né? Aí tá certo. Beleza pura. Eu gostei demais. Olha, eu vou escutar esse CD todo no carro. É um lugar que eu tenho mais tempo e que ninguém bota terra. Eu boto no carro. Porque em casa, a minha neta diz, ele já vem igual com as músicas dele, hein, pronto. Aí, acabou-se. Só toca o Safadão, não sei quem. Até o nome dos artistas é feio. Você quer Safadão? É o que toca. Tenho nada contra, mas é uma porcaria. Cara, não tem nada contra dizer isso, hein? Imagina se tivesse. Ai, meu Deus do céu. Lizete! Oi? Você tá rindo muito, mas soldado em quartel quer ser isso, minha filha. Vamos cantar? Bora! Então bora, gente, bora! A gente pode cantar Pagode Forrosado de Nerilso Puscapé. Como é o nome? Pagode Forrosado. Pagode Forrosado, né?
É de Nerilso Buscapé, ele é daqui. Nerilso Buscapé. Nosso amigo, isso. Ah, Chuchu conhece, né? Com certeza ela precisa estar aí. Não é assim nada. Conheci uma maravilha, conheci a do pagode dela. Já tinha seu fundo na cavaquinha, de uma negra de leite, pisando meio de um dentro da favela. Conheci uma maravilha, Casaca de couro. Beleza pura, hein? Ah, tá bom até demais, viu? Bom, rapaz, se eu soubesse que canto era justamente o assessor para negócio desse grupo, existia aquele desenho Miguel Santos. Miguel tinha estar aqui. Ele está escutando. É? Ele está escutando o programa? Eu quero ele aqui um dia, fazer o programa comigo. Miguel Santos, um abraço para você, meu velho. Aí tá certo. Joaquim! Olha, o negócio tá bom, tá melhor do que eu pensava, sinceramente. Que coisa boa. A expectativa foi muito além da expectativa, viu? Beleza pura. Eu quero avisar os nossos amigos ouvintes que quando eu vi o grupo, eu ia chegando aqui na área, e o grupo veio pronto para fazer a apresentação ao vivo. Eles vieram com todo o aparato para a televisão. Inclusive, o Joaquim com o acordeon, o Marcelo Cruz com o triângulo, o Edilson com o zabumba. Mas vejam bem, eles estão cantando aqui com playback, talvez o ouvinte que só faz ouvir o rádio não sinta, mas outras pessoas como Miguel Santos mesmo que está ouvindo o rádio, ele já sentiu em casa que é, na realidade, não é ao vivo os instrumentais, mas os cantores estão cantando aqui ao vivo, em cima do playback. Tanto o Joaquim como a Lisette, a voz autêntica dos dois, é o que está chegando na casa dos nossos ouvintes, através das ondas potentes da nossa Rádio Globo, para todo o Brasil com 100 croatas e para o mundo via internet. Globo! Aí tá certo. Beleza, tem que recado. Pode falar ali, mas... Se fosse dois números, 24, aí não vai gravar. Mas aí, tem que dizer umas 10 vezes para ouvir uma nota.
Tem nem pra nem morrer. Mas qualquer coisa é só nos procurar aqui no programa, que a gente tá aí, tá certo. Lima Neto vai tentar justamente a melhor informação sobre esses assuntos, claro, lógico que é evidente. Ô Joaquim, olha, eu queria. Você tem mais alguma coisa a dizer, a acrescentar para os ouvintes aí, onde você vai cantar hoje, se quer preço de ingresso, qualquer coisa? Quanto é que custa o seu disco? Que venda seu peixe agora aí para os ouvintes. Certo, eu queria primeiro agradecer, né, a Rádio Globo, agradecer o programa porque hoje é sábado, agradecer o Antônio Sopão, Lima Neto, convidar as pessoas para logo mais, às 14 horas, vai ter o show no Espaço Cultural Dominguinhos, lá no Clube da Sudene, com o Ivan Ferraz e seus convidados. Nós estaremos lá lançando o nosso CD. Quem quiser adquirir também lá vai estar à venda o CD. O CD só custa R$10, né? Mas as pessoas também podem baixar no nosso site casacadecouro.com.br. Hoje nós estaremos aqui, também estaremos fazendo nosso lançamento, retornando a São Paulo também. E graças a Deus também já tem convite até para a gente fazer no exterior. Mas a gente gostaria muito de poder participar das atividades culturais de Pernambuco. O FIG 2016, nós 17. Fomos. O 16 nós fomos classificados. Foi? Foi. Chegamos aí por problemas orçamentários, aí então não foi todo mundo contratado, mas nós também já anotamos aqui o recado da Rádio Globo e já vamos também fazer a nossa inscrição. Para o festival. Aí, e, beleza. E dando um abraço a todo mundo, né, todos os pernambucanos, trazendo abraço de Sergipe, trazendo o abraço do Forró Pé de Serra também, a todos os forrozeiros e, graças a Deus, nos sentindo em casa, abraçado por todos vocês. Aí tá certo. Lizete, você gostou aqui da movimentação do Pernambuco de um modo geral? Sim, sim. Nós fomos recebidos com muito calor humano, né? Nós agradecemos muito por onde a gente passou, as pessoas que nos recebeu, as pessoas que nos receberam, foi com muito carinho mesmo. Nós estamos muito agradecidos. Isso é bom, não é? É. Boa sorte para você, tá certo? Agora me diz uma coisa, Joaquim. Quer dizer que vocês tiveram convite para o exterior? Sim, nós tivemos já o convite para. Aí o Marcelo Cruz vai viajar para. Já vai porque ele vai voltar mais. Vai tocar trigo na Europa. Vai. Aí lascou tudo. Meu Deus, com os abumba e tudo, vai para lá também. Vai também. Vai, graças também. A Deus, amém, Jesus. Ô Adilson, tu já, o Cláudio Rocha vai? Também, tá Cláudio. Vai. O Cláudio vai, é? Vai pegar o dinheiro. Vai pegar o dinheiro. Cláudio, parabéns aí, você. Obrigado, Luca. Eu quero agradecer aqui o espaço, a Antônio Sopão, Lima, você, a toda a galera que tá. Incluam Antônio Lira nessa lista de vocês aí. Antônio Lira. Antônio Lira. E o Lima Neto. Você, toda a produção da Rádio Globo, que sempre abre as portas aqui para os artistas de Pernambuco e os artistas do forró nordestino, o autêntico forró Pé de Serra. Aí tá certo. Obrigado E trago um abraço aqui do meu pai, Miguel Santos, aqui para você e para todos da Rádio Globo. Grande Miguel Santos. Obrigado. Meu diretor, ele é meu diretor. Né? Eu fui assistente dele da TV Jornal. Edilson, beleza pura que nos amou, viu, Tegão? Diz uma coisa, tu é de escola de samba também? Não. Não, é só pé de serra mesmo, né? Só pé de serra também. Quer dizer, se der o primeiro surto de uma bateria de escola, tu vai atravessar o samba. Não. Também não. Nem tanto. Marcelo Cruz, tu no triângulo é bom, rapaz? Tu faz alguma solo aí, solo algum? Alguma coisa no triângulo? Solo. Fala o microfone. Tem que solar, Tá mentindo. Olha, muito obrigado a vocês. Aquele abraço, fica por aí. Daqui a pouco a gente volta. São 11h58. De chapéu de sol aberto pelas Antônio de Nóbrega, mais um Antônio do programa. Com alegria pra dar e vender. Cachorro, porque hoje é sábado.
meu gente, que coisa, né, rapaz? O que é bom dura pouco. Nós estamos chegando ao final de mais uma edição do programa Porque Hoje é Sábado. Antônio do Sopão, muito obrigado por tudo que você tem feito pelo programa. Até sábado, se Deus quiser. Obrigado, Casaca de Couro, Cláudio Rocha e a todos os ouvintes. Aí tá certo. O jornalista voz de Abreu e Lima, Antônio Lira, muito obrigado, meu irmão. O período São João do programa começou bem com Casaca de Couro. Aí tá certo, abertura joanina. Lima Neto, espia dorsal do nosso programa. Muito obrigado por tudo, meu irmão. Quinta-feira, na Torre Malakoff, 17 horas, encontro de coco de Pernambuco. Até lá, se Deus quiser. Aí tá certo. Lembre-se, amigos, que não há mal que sempre dure e nem bem que nunca se acabe. Porque nada é pra sempre. Até o pra sempre, sempre acaba. E porque hoje é sábado, amanhã nós vamos curtir o domingo ao lado dos que nos querem e que a gente quer também. Porque quem não quer, quando pode, não poderá quando quiser. Eu não tenho nada a pedir, só agradecer. E faço minhas palavras de Neguinho da Beija-Flor. Obrigado, Jesus! Jesus, por me ajudar.